Olá, tudo bem com você? Seja muito bem-vindo ao programa de hoje. Estamos ao vivaço. Começa agora mais um SBT e Você. E olha, você aí de casa percebeu que tomar café da manhã, ó, ficou muito mais caro de uns tempos pra cá? E ó, isso aí tá acontecendo porque nos últimos meses, o nosso pãozinho com manteiga, o nosso café com leite, nosso café da manhã humilde, eles ficaram mais caros mesmo, gente, segundo a Associação Paulista de Supermercados. A alta mais significativa foi notada no preço do café, que chegou a subir 14% só nesse ano. Já o leite registrou aumento de 6%. A manteiga subiu 7% e o pãozinho francês teve alta de 0,40%. E foi pensando nisso que a gente preparou um programa que vai te ajudar a economizar. Olha, porque tem que economizar mesmo e em tudo, viu, gente? Você já pensou na quantidade de alimentos que a gente joga fora todos os dias? Eles são ricos em vitaminas, excelentes fontes de nutrientes e ajudam a proteger contra diferentes tipos de doenças, inclusive o câncer. E mesmo assim, o destino deles às vezes é a lata do lixo. Eu tô falando de talinho, de casca, de semente, de folha de vegetal, que normalmente são descartados e às vezes podem ser preparados aí diversos alimentos, viu? E às vezes outras serventias até. O reaproveitamento integral dos alimentos tem ganhado espaço no Brasil. E a casca de banana pode virar um belo bolo, no café da manhã. As folhas da cenoura, que são transformadas em sopa. E até as sementes da abóbora, que com um pouquinho de esforço a mais, são servidas como saborosos aperitivos. É hoje que a gente vai te ensinar tudo isso e quem sabe dar uma reforçada e uma economizada na hora de você tomar o seu café da manhã. Mais um SBT e Você está no ar a partir de agora. E a gente começa, ó, falando de din-din. Tem muitos prêmios chegando pra você que mora em Presidente Prudente, Araçatuba e região. SP Cap, olha só, já tá aqui na minha mão. Esse daqui, o primeiro prêmio, um Mob Easy. No segundo prêmio, outro Mob Easy. Terceiro prêmio, mais um Mob Easy pra você. No quarto prêmio, tem um Hyundai Creta, mais 15 mil reais. Os giros da sorte continuam. São 10 prêmios de mil reais para cada ganhador. Para você concorrer a tudo isso, basta comprar esse certificado de contribuição no valor de 10 reais e acompanhar o sorteio que acontece ao vivo dia 2 de julho aqui no SBT Interior às 7h30 da manhã. Já pensou receber uma notícia boa logo cedinho? O SP Cap tem a realização da Fundação Hospital Regional do Câncer Santa Casa de Presidente Prudente. Então, boa sorte para você. Agora, vamos lá. Você falou, Mira, mas será que eu vou conseguir fazer um bolo de casca de banana? Será que dá certo? Dá sim, a gente vai conversar com quem entende do assunto. A nutricionista do programa Mesa Brasil do SESC, Denise Andreu. E ela já tá aqui e vai falar tudo isso pra gente. Tudo bom, Denise? Tudo bem, Mira. Seja muito bem-vinda ao nosso programa, viu? Obrigada. Uma ótima tarde pra você. Ficou caro mesmo sentar cedinho na mesa para tomar o nosso humilde café com leite, pãozinho com manteiga. Mas se a gente então quer dizer que olhar um pouquinho a mais para o que a gente joga fora, dá para dar uma boa economizada. Com certeza. A gente pode deixar de comprar, né, algum alimento e utilizar aquilo que a gente tem em casa mesmo para preparar receitas fáceis, né, nutritivas, saborosas e podem ajudar muito aí também, né, no orçamento. É porque a gente olha para a casca dos alimentos e fala, ah não, é casca, né? Eu mesma faço sopa, descasco tudo, jogo tudo fora. Então quer dizer que se eu olhar um pouquinho mais para essas cascas, a gente vai ensinar hoje, né? Isso. Eu consigo fazer outras receitas, um doce, uma sopa, e existem já projetos que colocam isso em prática, Denise. Isso, lá no programa Mesa Brasil, então, a gente tem, né, uma arrecadação, a entrega das doações dos alimentos, que são resultantes justamente disso, né? São alimentos que não teriam mais um valor comercial, né, mas que são aproveitados para entregar em instituições sociais, para que elas possam utilizar, né, e complementar, então, as refeições dos assistidos, né, que são atendidos lá. E a gente oferece também, né, alguns cursos, oficinas culinárias, que ensina, né, a higienizar, né, corretamente os alimentos, a armazenar corretamente e, inclusive, aproveitar de maneira integral. Né, porque a partir do momento que você joga no lixo, né, você está desperdiçando. Quem que participa do Mesa Brasil?
Como começou? Então, o programa existe já há 20 anos, né, no estado, começou no estado de São Paulo e aqui em São José do Rio Preto já há 12 anos. Hoje nós atendemos 52 instituições sociais aqui na cidade, temos alguns parceiros doadores, né? É uma iniciativa social que integra, né, os parceiros, as instituições, o trabalho voluntário. Né, então entra a doação, a arrecadação e a doação do alimento e esse conceito, né, de combater o desperdício, né, matando a fome também das pessoas. Né. E quando você vê tanta doação lá no Mesa Brasil e depois isso tudo feito a comidinha, revertido, né, em comida boa, saudável, deve parecer uma mágica, né? Deve parecer inacreditável que tudo aquilo iria ser descartado e não, né? Matou a fome de tanta gente. Exatamente. E, inclusive para os parceiros doadores, né? Para ter também essa conscientização, né? Para que eles, para eles, né, poder enxergar o que é feito, qual o destino final, né, daquela doação que é destinada, né, aquele tempinho que ele destina para separar, né, aquilo que não tem mais um valor comercial, para eles, né, iria para o lixo. Exatamente. Mas saber que aquilo ali que iria ser descartado está chegando, né, numa instituição social, que vai virar uma preparação, uma receita nutritiva, saudável, de baixo custo, né, que vai auxiliar, né, para o combate mesmo à fome, né, em pessoas que estão em situação de vulnerabilidade social. Olha que legal. Fica a dica aí, né, para todo mundo que tem restaurante aqui, grandes instituições em São José do Rio Preto. Daqui a pouco a gente vai passar o telefone de como você vai fazer essa doação. Agora, quem está em casa pode também fazer isso de pouquinho e dentro de casa fazer essa economia doméstica também, Denise? Com certeza. É uma ideia que deve ser disseminada para toda a população, né? Que ela não fique somente lá nas instituições, dentro do SESC ou das instituições sociais, mas que ela seja realmente disseminada, né? Esse conceito do aproveitamento integral dos alimentos é muito importante para o nosso dia a dia e é um trabalho mesmo que é de formiguinha. Se a gente começar a parar e olhar, né, ter um olhar diferente, né, para aquilo que a gente tem dentro da nossa geladeira, da nossa cozinha, e pensar que se você pode aproveitar aquilo ao invés de jogar no lixo, né, a partir daí já começa a mudança. É muito hábito também, né? Exatamente. Exatamente, isso que você falou. E olha que legal, gente, a Tati foi conhecer o Banco de Alimentos aqui da Prefeitura de São José do Rio Preto. E vamos conhecer de pertinho como é feito esse trabalho. No Banco de Alimentos de Rio Preto, o trabalho começa cedo. Assim que os alimentos doados chegam, são minuciosamente avaliados e selecionados. O olhar aqui é bem criterioso. Afinal, a ideia é aproveitar o máximo possível. Muito interessante esse processo de seleção, não é verdade? Mas depois, os alimentos ainda são selecionados mais uma vez. Eles são divididos, na verdade, em três etapas. Acompanhe comigo. Essa cenoura, por exemplo, ela não tem mais o valor comercial, mas ela ainda pode ser utilizada, olha como ela está inteirinha. Ela é encaminhada então para algumas famílias. Já essa outra, ela tem alguns machucadinhos, tá vendo? O que que o pessoal daqui faz? Eles separam, tiram os machucadinhos e embalam dessa forma aqui, que ela já é consumida no mesmo dia, nas instituições do município aqui de São José do Rio Preto. Alguns outros alimentos, como tomate, por exemplo, quando ele já está madurinho dessa forma, ele é feito o molho de tomate dessa forma aqui, que é encaminhado também para as instituições e utilizado. Bacana, não é verdade? Além do molho de tomate, polpas de frutas também são preparadas no local. A polpa, para ser fabricada, ela tem que estar num ponto de maturação já avançado, quer dizer, tem que estar bem madura. Ela estando bem madura, a gente também passa na despolpadeira e envasa essa polpa para ela ser utilizada, congela, né, e distribui para as clínicas, instituições que servem refeições. Olha, em torno de 40% dá para aproveitar, daí ou mais, viu? No nosso montante aqui do supermercado, que a gente recebe as doações, até mais, dependendo do mês, né, no inverno dá para aproveitar mais, porque não é tão quente. E não pense que este reaproveitamento é uma exclusividade do Banco de Alimentos. Nada disso. Aí na sua casa é possível aproveitar diversos alimentos. Quando a gente pega uma folha, um brócolis, uma couve, começou a amarelar, a gente joga fora. Ou tira aquele talo do meio da couve. Não, dá para fazer um refogado, dá para fazer uma sopa, uma torta, né?
Lógico que para uma salada você prefere a mais verde, mas quando você colocar para cozer, vai dar no mesmo. Então dá para a gente aproveitar mesmo as cascas de fruta. A banana, a gente faz o doce, faz a chimia de banana. O abacaxi dá para fazer o suco, né? Então a gente tem que reaproveitar muito mais do que a gente faz, né? Nosso lixo é muito rico, né? Então a gente tem que aproveitar e evitar o desperdício mesmo. Parabéns, viu? Que gostoso, né? Quando a gente vê, assim, em primeiro lugar, a organização, né, deles ali e nada é jogado fora. Quanta coisa poderia ter ido pro lixo e não foi. Então, olha, quem quiser fazer doações, presta atenção, o endereço do Banco de Alimentos, aqui, olha, na Avenida Feliciano Salles Cunha, 1801, tem o telefone para mais informações, o 17-3231-2927. Olha, que legal a gente ter um lugar para poder fazer essa doação. Agora, essa doação tem algum critério para ser feito? Tem algum alimento que não é legal doar, que só desse transporte já não fica bacana, ou de um dia para o outro já não serve mais? Então, lá no programa Mesa Brasil, a equipe do programa, né, que trabalha nas ruas, eles são treinados para que haja uma seleção de tudo aquilo que pode ser aproveitado, né? Então, o que nós recebemos como doação de alimentos? Qualquer tipo de alimento que perdeu o seu valor comercial, que seria descartado, jogado no lixo, e que esteja em condições, né, de ser consumido por um ser humano, né? Uhum. Então, um produto que esteja dentro do prazo de validade, no caso de alimentos industrializados ou embalados, que estejam com a embalagem íntegra, né? No caso de hortifrutis, por exemplo, né, frutas, verduras e legumes, os alimentos que estejam também, não estejam embolorados, né? Então, como foi mostrado ali na reportagem, um tomate, né, a manga, às vezes está um pouquinho maduro demais, mas não está com a casca, né, furada, não entrou bolor. Uhum. Então, serve para fazer uma polpa, serve para fazer um suco. Inclusive, a gente aproveita até a casca mesmo, né, também, né? Para que ele não seja desperdiçado, para que não seja desperdiçado nada, né? Uhum. Na verdade, para que o alimento seja aproveitado de maneira integral. Então, olha, a gente tenta utilizar todas as partes, inclusive as não comuns, né, dos Muito alimentos. Bem. E a Denise vai ensinar para a gente daqui a pouco o que fazer com as cascas de diversos alimentos aí da sua casa. Muito legal. E também a Tati, ao vivo, vai ensinar a gente a fazer um bolo de casca de banana. É isso aí. Então, ó, já pode pegar papel, caneta, ou então já grava aí, já deixa seu celular para gravar a receita, que ao vivo, daqui a pouquinho, o bolo da casca da banana. E é gostoso, né? Uma delícia. Então tá bom. Dá licença um pouquinho, Denise. Eu tenho uma dica para você que quer ter um sorriso bonito. Às vezes você tem isso aí e ainda não ticou da sua vida, né? Você falou, nossa, ainda preciso ir no dentista, ainda não fui. Então a oportunidade é agora, ó. Uma boca saudável para você, imprescindível em todos os dias. Chegou em São José do Rio Preto, a Clínica Dentista para Todos, um novo conceito de clínica odontológica que oferece um serviço de qualidade com um valor diferenciado para todas as classes, principalmente nessa época do ano que todo mundo fica meio apertadinho, não é? Então você não pode deixar embaixo o seu cartão de visitas, que é o seu sorriso. A clínica é de alto fluxo, tem 23 profissionais, então você não fica esperando nem um minuto. Você chega e já é atendido. Esses profissionais são altamente capacitados e eles já fizeram muitos sorrisos famosos brilharem na TV. A clínica fica no centro aqui de Rio Preto, na Bernardino de Campos, número 2664, bem pertinho da rodoviária. Liga lá agora, o telefone é o 3231-1077. Liga e se informa sem compromisso nenhum. 3231-1077. Aqui você se trata sorrindo. Dentista para todos. Aproveita. É novidade em São José do Rio Preto e eles chegaram chegando, viu? Então aproveite mesmo porque agora você pode sim. Meio-dia e 28, vamos para um rápido intervalo. A gente volta loguinho, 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 porque você já vai anotar no próximo bloco os ingredientes para fazer o bolo da casca da banana. Agora nem a casca da banana você vai jogar mais fora. Olha só quanta economia, hein? Não sai daí que a gente já volta. Eu iria a pé do Rio a Salvador.
Voltamos e agora tenho prêmios para você que mora em São José do Rio Preto e região. Saúde Cap chegou. Dá uma olhadinha. Primeiro prêmio, um Mob Easy. O segundo, outro Mob Easy. E o terceiro prêmio também, mais um Mob Easy para você. No quarto prêmio, tem um Hyundai Creta mais R$15 mil. Os giros da sorte estão demais, com 10 prêmios de R$1.000 para cada ganhador. Para você concorrer a tudo isso, basta comprar esse certificado de contribuição, que custa R$10, e acompanhar o sorteio que acontece ao vivo dia 2 de julho, aqui no SBT Interior, às 10 horas da manhã. Lembrando que o Saúde Cap tem a realização do Hospital de Câncer de Barretos, então aproveite. Agora, gente, olha que legal, a Tati está lá na AMIC e ela vai ensinar pra gente uma receita utilizando a casca da banana. É isso mesmo, não errei, a casca da banana. A gente vai fazer um bolo com essa casca. É isso mesmo, Tati? Tá tudo bem com vocês aí? Oi, Mira, está tudo ótimo comigo. Tudo bem com você que está em casa também? Bom, nós estamos aqui, como a Mira já disse, na AMIC. Para você que não conhece a AMIC, aqui de São José do Rio Preto, é um lugar que acolhe as famílias que vêm trazer crianças para fazer tratamento aqui. E eu estou ao lado de uma pessoa que faz a comida desse pessoal que vem para cá. Ela faz cada comida gostosa que ela estava me contando, que eu vou voltar aqui mais vezes. É a Dona Elda. Tudo bem, Dona Elda? Tudo bem. Tudo jóia. Dona Elda, ela é responsável aqui pela cozinha, né, Dona Elda? Isso, responsável pela cozinha. 7 anos já? 7 anos. Muito bem, gente. E hoje ela vai ensinar pra gente essa delícia de casca de banana. Eu já aprendi, na verdade, a reaproveitar muita coisa, que a senhora aqui não joga nada no lixo. Nada, nada, nada. Você aproveita tudo, tudo, tudo. Tudo mesmo? Tudo. Gente, ela me contou cada coisa que eu não vou contar pra vocês não, viu? Vou guardar só pra mim. Vou contar só da casca da banana, que ela vai nos falar dos ingredientes. O que que precisa, Dona Elda? Vamos usar 4 bananas nanica. 4. Higienizada. Uhum. Vamos cortar as pontinhas. Deixa eu mostrar aqui, ó. Ela tá cortando as pontinhas. Tá vendo? Aí você tira e separa a polpa. Isso. Nós vamos utilizar também, certo? Vai utilizar também, depois, né? Depois. Certo. Aí a gente corta. Não precisa ser fininha. Não. Só pra não judiar do liquidificador, né? Ah, porque isso daí vai tudo pro liquidificador, gente. E, ó, como ela falou, tem que higienizar muito bem a casquinha, né, Dona Elda? É. Tem que colocar na proporção de água, com água sanitária, 2%. Sim. Pra colocar tudo quando for bichinho. E depois enxaguar muito bem, enxugar, em água corrente. Água corrente e começar a utilizar. Certo. Tá vendo só? Cortou, higienizou a banana bonitinha, colocou ali. Que tanto de água a gente casca, coloca? Meio copo de água. Meio copo de água. Bate por quanto tempo, Dona Elda? Até... manchar a casca. Certo, tá vendo só? Aquela balançadinha de leve. Pra poder movimentar dentro. Muito bem. Tá? E aí deu certo. Tá pronto, a gente separa. Guarda ali. Guarda ali. Agora eu vou mostrando pra vocês um dos ingredientes. Mostra aqui pra mim, Douglas, ó. Nós temos aqui, esses copinhos, eles são correspondentes a uma xícara de chá. Uma xícara, é. Muito bem. Então nós temos... isso, nós temos 3 xícaras de farinha de trigo, 1 xícara de manteiga sem sal, com sal, manteiga, margarina que você tiver em casa, 2 xícaras de açúcar, 2 colheres de sopa de fermento, 2 colheres de sopa de fermento em pó, 4 ovos, 1 assadeira untada e polvilhada também, né? Muito bem. E nós temos aqui também separadinho, que nós vamos usar depois para fazer a calda, tá vendo? Ó, nós vamos usar para a calda 1 xícara de açúcar e também a polpa da banana. Agora vamos voltar aqui, que a Dona Elda já está no preparo da massa do bolo, né, Dona Elda? Isso. A gente separa, vamos, tem que fazer a clara em neve. Certo. Então a gente bate primeiro para causa da batedeira, né? Ah, certo. Bem batidinha a clara em neve. Sim, sim, tá vendo só? Dona Elda tá separando aqui pra gente a clara em neve. E ó, você que tá acompanhando aí o SBT e você tem a banana em casa, você não sabe o que fazer, não sabe como fazer uma sobremesa diferente, já é uma dica. Olha a dica, como? Quanto mais madura, mais doce. E mais gostoso vai ficar seu bolo, tá vendo só? Agora ela vai colocar aqui e vai bater a clara em neve rapidinho pra gente poder acompanhar. Dá só uma olhada.
Vamos batendo a clara e neve, porque depois nós vamos colocar os demais ingredientes, não é, dona Elda? Colocar os outros ingredientes. A dona Elda tá batendo ali, tá fazendo barulho, mas eu tô super escutando vocês também, vou falando. Você já preparou aí na sua casa todos os ingredientes? Dona Elda tava me contando que até a casca da melancia dá pra ser reaproveitada. Delícia, fazer um salpicão. Já pensou? Salpicão de casca de melancia. Ó, oh, enquanto nós conversávamos, aqui ó, nossa clara em neve ficou pronta. E agora? Agora eu vou reservá-la. Vamos reservar aqui, vou colocar aqui do lado. Hoje eu estou de auxiliar, vocês perceberam que eu tô até de avental. Vou colocar aqui do lado. E dona Elda vai colocar o que agora? Gemas. A manteiga. A manteiga. Muito bem. O que mais? O açúcar? E o açúcar. Ai, gente, tô muito boa, tá vendo? Eu já até descobri que era o açúcar. O açúcar, certo. E bate mais um pouquinho. E bate até ficar homogêneo. Tá vendo? Ó, você que tá aí acompanhando, tá aprendendo a fazer uma receita de bolo agora. Oi pra todo mundo aí que tá vendo. Ô, dona Elda, conta aí pra mim. O que mais que dá pra gente fazer assim de diferente? Pode ir batendo aí, a gente vai conversando. Banana. É. Tem mais alguma coisa? Tem torta de casca de banana. Torta também dá pra fazer? Bananada. Bananada? Olha, com a casca. Com a casca. Nada se joga fora. Nada se joga fora. Dona Elda tava falando. Casca de banana. Como? Bife. Ah, é? Bife é milanesa de casca de banana. Bife é milanesa de casca de banana, gente. Esse até eu fiquei curiosa. Fiquei curiosa. Estamos quase terminando aqui. A Thaís já tá me acelerando ali, gente. Tá misturado agora. Vou juntar a farinha. A farinha, que mais? Deixa eu pegar aqui pra dona Elda. E a gente bate mais um pouquinho. E o fermento. Vou misturar um pouquinho isso aqui. A batedeira não está sendo muito amiga, mas dona Elda, vamos fazer o seguinte, a gente deixa essa massa meio de lado e vamos mostrar como faz a calda, que depois a gente já vai apresentar o bolo. A gente faz uma mágica na TV, vem comigo, dona Elda. A gente faz uma mágica na TV, porque daqui a pouquinho a gente já vai aparecer com o bolo pronto. O que, que a senhora vai fazer? Vai picar? Picar. Pica a polpa da banana. Isso. Tá vendo? Ó, pedaços grandes, não precisa ser pedaços muito pequenininhos. E a gente vai levar isso daqui pra uma panela que tá aqui do lado. Mostra aqui pra gente, Douglas. Essa panela que já está aqui. E a dona Elda vai colocar essa banana com a xícara de açúcar que ficou. Muito bem. Enquanto eu vou preparando a calda, terminando a massa, encerrando o meu bolo, eu vou voltar aí com você, Mira. E daqui a pouco eu vou provar pra ver se esse bolo de casca de banana fica realmente bom. Já já eu volto. Enquanto a Tati termina lá, né, esse super bolo, se você aprendeu lá a fazer todos os movimentos, né, eu vi lá, já bateu com a casca junto, bom, enfim. Os ingredientes direitinho, a quantidade que você vai precisar, a gente vai colocar na nossa página no Facebook para você fazer aí o bolo. Depois você manda foto do bolo, tá? Mira, fiz o bolo, deu certo, gostei e tá aprovado aqui na minha casa. Tudo certinho, depois você confere no nosso Facebook, tintim por tintim, a quantidade de tudo. Agora você fala, mas Mira, eu não quero só com a banana, eu quero fazer tudo que tiver direito na minha casa para reaproveitar. Mas a casca da banana tem algum ingrediente, algum nutriente bem bacana que eu posso aproveitar? Porque ali tudo bem, eu imagino quantas bananas ela não vai usar para quantas crianças, então quantas cascas ela não joga fora. Em casa, vou fazer um bolo, 3, 4 bananas, 3, 4 cascas. Vale a pena eu fazer o bolo dentro da minha casa também? Eu vou incluir mais nutrientes para os meus filhos, para quem? Para minha família? Com certeza. As cascas, os talos, né, sementes das frutas, verduras e legumes, elas são muito ricas em fibras, várias vitaminas e minerais, né? Uhum. Então vale a pena sim, você está incluindo nutrientes na sua dieta. Tudo bem. Além do bolo, o que mais que eu posso fazer com a casca da banana, Denise? Dá para fazer brigadeiro, dá para fazer doce, né? Tem vários, bolo, tem pão, tem farofa. A gente não consegue passar todas as receitas aqui, né? É. Mas se eu jogar na internet lá, receita com casca de banana, eu vou encontrar bastante coisa, então? Com certeza. Existe um site do Mesa Brasil, né? E lá tem
todas as receitas que já foram testadas e aprovadas, né? É, com vários ingredientes aí diversificados, né? Boa. Então dá para seguir a receita e eu acho que a partir do momento que você começa, né, iniciar aí nesse, aí você vai mudando os hábitos e vai criando as próprias receitas mesmo. Gostoso, né? Diferenciar um pouco o cardápio. Sim. Vamos lá, mais casquinhas de outros alimentos. Abóbora. O que que eu posso fazer com a abóbora? É a sementinha? A semente dá para tostar, né? Lavar, tostar, comer como petisco. E a abóbora em si, com casca, com a polpa. É, esses dias eu comi um quibe de abóbora. Você coloca o trigo, né? O hortelã. Fica muito saboroso, muito gostoso. E eu posso fazer com a casca e a polpa. Lembrando que é só higienizar direitinho, é isso? Isso, tem que higienizar, como ela explicou, lá com água, hipoclorito, enxaguar, né? Uhum. Pra poder utilizar todas essas cascas. Olha lá, que legal, né? Até a abóbora. Muito bem, pode passar. O abacaxi, O que que eu vou usar do abacaxi, Gise? Tira a coroa, né? Que não tem jeito, mas a casca, se você higienizar, né? Passa uma escovinha pra tirar aquelas partes mais durinhas, né? Dá pra fazer o suco, você bate a casca, pode coar depois, mas tem gente que toma, né? Com as fibras, inclusive, dá pra fazer doce. Tem um doce, ele fica parecendo um beijinho. É mesmo? Com a casca do abacaxi. Com a casca do abacaxi, é verdade, é verdade. Agora você falou, uma receita, lembrei. Sim. Olha lá, gente. Pão doce, utilizando também esse bagaço e da casca. E na hora que a gente descasca o abacaxi, porque a gente descasca abacaxi, hein? Todo dia, né? Você não descasca? Eu descasco uns 10 por dia, gente. Uns 10. Desço lá embaixo, tem uns 10 na minha mesa pra descascar. A gente joga um monte de abacaxi fora, né? Exatamente. Porque a casca é difícil, né? E usando a casca, salva-se bastante abacaxi, né? Com certeza. Muito bem. Próximo? A beterraba. Dá pra usar as folhas, os talos, né? Dá pra fazer patê, recheio, né? De panqueca, de tortas, de esfirras. Pode usar. Dá pra também, fazer então. Sopas. Nossa, gente, quanta coisa que eu jogo fora, Denise. Eu corto aqui, ó. Pá! Jogo tudo isso aqui fora. Quase quebrei a televisão. Jogo aqui, jogo tudo isso aqui fora. Aí a cenoura, a mesma coisa. Se você juntar tudo, picar, dá pra fazer uma sopa, um caldo com esses talos. Olha outros aí. Temperos também, né? Fica saboroso. Ok, dá pra fazer suco de beterraba, é uma delícia, né, também. Gente? Dá pra pôr, então, essa folhinha no suco, se eu quiser? Dá. Também dá. Dá pra bater, sim. Mas a gente fica achando que vai morrer, né, se comer a folhinha não, da beterraba. Não morre, não. Não. Ok. Tem alguns passar. Vegetais que têm algumas substâncias que são tóxicas, esses, né? Esses que a gente tá mostrando. Não, nenhum deles tem. Muito bem. A casca da batata. Isso, a casca da batata deve ser cozida também, né? Uhum. Pra poder ser utilizada. Dá pra fazer tortas, recheios de tortas, né? Dá é pra mesmo? Fazer bolo, pão. Tranquilo. Tranquilo. Mesmo com essas coisinhas pretinhas, esses... Sim, pode... é porque faz parte da casca mesmo. No caso da banana também existe. É o processo de maturação, né? Sem vai problema. Gerando essas pintinhas. Olha aí, né, gente? Que é um preconceito, alimento... né? Abaixa o preconceito com as cascas, então, é um alimento, né, feinho, mas muito saudável, nutritivo. E você aproveita, né? É isso mesmo. A gente olha, pensa que é feinho, pensa que tem que jogar fora, mas não, não é assim, né? Não. Então, dá pra fazer? O que que você falou? No caso da casca da batata, dá pra colocar no meio de tortas, né? Junto com outros ingredientes. Uhum. Dá pra ralar, talvez? Também, e vai, também. Vai que vai. Muito bem. Pode passar. A casca da laranja, famosa doce, nos né? doces, né? Essa até que a gente não tem tanto preconceito, né? Porque já vê mais, né? O doce da casca da laranja. No caso do bolo também. No bolo também, exatamente. Como a casca do limão, né? Isso. Muito isso. bem. Show. O chuchu, ele parece assim tão, né, desagradável, sem até gosto. Quando a gente descasca, ele deixa a mão meio estranha, né, a casca, aquele suminho dele. Então dá pra você usar a casca. Sim, ralado, o chuchu, é muito interessante fazer doce dele. Uhum. Porque ele é meio adocicado, tem bastante água, né? Fica gostoso. Tem uma receitinha de compota de chuchu ralado com açúcar, né, faz todo o processo de cocção. Parece uma cocada também, um doce de coco, impressionante. Pode usar a casquinha dele também. Com a casca, rala-se com a casca, higieniza né, corretamente. Muito bem, pode passar. A manga. A manga também dá pra fazer suco. Coisa linda. No caso dos bolos também dá pra triturar, né, a casca junto com a polpa, pra colocar na massa, doces. A folha da manga dá pra fazer chá, né, que é gostoso. Muito bem, pode passar. E aí, os talinhos, né? Talinhos. Tem muita gente que joga fora os talinhos. A principal parte ali, cheia de fibras, né? A gente vai separando, né? Espinafre, o brócolis, a couve-flor e tudo mais, né? Que a gente já pode unir todos eles aí. Dá posso pra picar, usar tudo fazer isso. Patê, sopa, recheio, né? Recheios, enfim, mistura ali, na forma de, né, como se fosse um tempero a mais, né? Dá pra incluir uma carne,
dá para pôr no meio da massa ou como recheio de alguma massa, por exemplo, né? Uhum. No caso dos talos e das folhas. Muito bem. Então, gente, vamos lá, vamos começar a olhar um pouquinho mais para os nossos alimentos. Deixar o preconceito para lá, não é, Denise? Exatamente. Porque além de tudo, além do reaproveitamento, além da economia, porque a gente tem que pensar no rendimento. Imagina só, você descasca 10 batatas do lado, quanta casca que não fica ali do lado, né? Equivale a quase mais 5 batatas, sei lá, sim, né? Sim. Então, pensa quanto que você vai economizar. Segundo, o que você disse dos nutrientes. Muitos dos nutrientes estão na casca. Melhor ainda das famílias. Sem falar nas frutas, como a gente falou, né? Muitas frutas são muito ricas, ainda mais por conta das cascas. Então, vamos começar a olhar um pouquinho mais para o que a gente está consumindo e economizando, né, gente? Porque, ó, tá difícil ganhar, né? Então, a gente tem que economizar. Vamos para um rápido intervalo e a gente volta já, tá bom? Vamos reforçar os prêmios aqui, ó. É lógico, você que mora em Presidente Prudente, Araçatuba, não pode ficar de fora. No primeiro prêmio, um Mob Easy. No segundo, também outro Mob Easy. No terceiro, mais um Mob Easy pra você. No quarto prêmio, tem um Hyundai Creta, mais 15 mil reais. Os giros da sorte com 10 prêmios de mil reais pra cada ganhador. Pra concorrer a tudo isso, é só você comprar o certificado de contribuição, que custa 10 reais. Acompanhe o sorteio ao vivo, dia 2, às 7h30 da manhã, aqui no SBT Interior. O SPCAP tem a realização da Fundação Hospital Regional do Câncer, Santa Casa de Presidente Prudente. Vamos dar uma olhada no meu look? É, você gostou? Adorei minha blusa ciganinha. Olha que linda, com a manga flare, amei. É da Lerris, confecção própria, veste do 38 ao 50. Vamos lá, vamos ligar na Lerris? Telefone tá aqui embaixo, rede social também, para você acompanhar todos os looks. Você vai fazer o seguinte, você liga lá e pergunta, onde tem Lerris na minha cidade? Onde tem uma representante? Porque eles têm loja em São Paulo, aqui em São José do Rio Preto e Mirassol, aí você liga e com certeza tem uma representante aí na sua cidade. Combinado? Então liga lá agora. E o nosso bolo, hein? Nosso bolo de casca de banana. É assim, ó, de nutriente gostoso e a criançada adora. A Tati tá ao vivo na Amic, finalizando o bolo com aquela calda de dar água na boca. E aí, Tati, como é que tá o bolo? Pois é, Mira, nós realizamos a mágica da televisão. Olha aqui o nosso bolo prontinho, não é, dona Elda? Rapidinho. Rapidinho. Nossa, foi muito rápido. Muito rápido. E agora eu estou muito bem acompanhada aqui também, deixa eu mostrar para vocês. Eu estou acompanhada da Joyce, que é coordenadora da MIC. Tudo bem, Joyce? Tudo bem. Tudo jóia. E também da dona Lucelena, que é de Três Lagoas e veio trazer o filho dela para fazer tratamento. Ela é nossa convidada especial também para provar do bolo que a dona Elda já vai finalizar para a gente com a calda, né? Isso. Só lembra daquela calda que nós fizemos lá? Pois é, pode colocar a calda aí pra gente, dona Elda, pra gente ver como fica. Ai, gente, tá tão bonito esse bolo. E tá cheiroso que vocês não imaginam. Olha, que delícia. Mira, olha isso, Mira. Colocando a caldinha, bem gostosa. E agora nós vamos colocar nos pratinhos. Meninas, dá os pratinhos de vocês aí. Que a dona Elda vai servir a gente. Enquanto a dona Elda vai servindo, eu vou conversar com a Joyce, que, como eu disse, ela é coordenadora da MIC, e ela vai explicar pra gente. A MIC recebe muitas doações, né, Joyce? Isso. Hoje a gente vive de doação. E quem quiser colaborar, qual o telefone? 2137-0777. Tá vendo? E todo mundo pode colaborar, não é? Isso, todo mundo. Quantas famílias, quantas crianças que passam aqui por dia? Hoje a gente tem 700 crianças cadastradas, né? Por dia, varia muito, né? Tem 20 pessoas, 30, depende muito do dia. Como é uma casa de passagem, tem pessoas que vêm só para almoçar, outras vêm para consulta e vai embora, e outras vêm para ficar hospedada mesmo. Aí fica de uma semana, 15 dias, aí depende muito. Por isso a doação é importante. Telefone de novo? 2137-0777. E por isso também é importante reaproveitar tudo, né, dona Elda? Tudo, tudo. Nosso lixo não pode ser rico, não. Nós temos que comer a riqueza. Muito bem, nosso lixo aqui não é desperdiçado. E agora eu vou fazer o quê? Eu vou provar essa delícia aqui da dona Elda. Vamos ver se ficou bom. Deixa eu ver aqui. Vamos ver. Pode provar aí, meninas. Vamos ver todo mundo se ficou bom. Olha que fofinho. Tá vendo? Vamos lá, vamos lá. Bom, né? Muito bom. Dona Elda, parabéns, maravilhoso. Obrigada. Adorei. Mira, vou voltar aí com você e eu vou ficar fazendo o quê? Comendo essa delícia. Tchau, gente. E como é que a gente fica aqui no estúdio? Assim, ó.
só com o cheiro da banana, né? Fazer o quê? Beijo pra você, Tati, beijo pra todo mundo aí da Mic, parabéns, viu, pela iniciativa, é isso aí. Gostei da frase, a gente não pode jogar no lixo, a gente tem que comer a riqueza. Boa essa, né, Denise? Muito linda. Gostei, a frase, gostei, parabéns, viu, muito obrigada, tá? E olha, já tem gente participando aqui do WhatsApp, vamos lá, os brasileiros, creio que seja o povo que mais desperdiça alimento na face da terra. Falta consciência e uma boa imaginação, é o Rogério Costa de Birigui, é isso aí, Rogério, um beijo pra você, obrigada pela participação. Mira, aqui é a Raquel de Adamantina. Eu queria saber se esse bolo de casca de banana é mesmo saudável, nutritivo e se tem baixa caloria. Beijinho. E aí, Denise, tem baixa caloria? Ou não, é essa a questão? Não. É, a questão é que você aproveita de maneira integral o alimento. Você está comendo, né, um prato que a gente chama de comida de verdade, né? É, não é um alimento, não é um alimento ultraprocessado. É um preparo... Um prato caseiro, né? Ele é mais rico em nutrientes. Não necessariamente ele tem baixas calorias. Para que ele seja um alimento de baixa caloria, eu precisaria fazer uma substituição, né, de alguns ingredientes dele. O Brasil está entre os 10 países que mais desperdiça alimentos no mundo. Sim. Então, por aí, né? Mas criatividade a gente tem. Olha só o que o Dinei, meu amigo de Facebook, Dinei de Núbia Paulista, faz com a coroa do abacaxi. Ele acabou de mandar. Dinei, um beijo pra você. Olha a sua arte aqui na televisão. Criativo. Dinei sempre manda coisinhas pra gente. É isso aí, ó. Parabéns, viu? Parabéns pra você. Mais perguntinhas aqui. É possível aumentar a ingestão de fibras utilizando a casca do abacaxi e talinhos diversos? É a Paula Tarantino de Votuporanga. Beijo, Paulinha. Com certeza. Incluindo, né, as cascas e os talos dos alimentos nas preparações, você aumenta a ingestão, né, de nutrientes, especialmente vitaminas e sais minerais e fibras também. Uhum. Então você enriquece o alimento aproveitando, né, as cascas e os talos. Muito bom, olha, ainda faz bem para a saúde, né? Agora eu quero saber essa receita aqui, ó, do bolo de entulho. Fiquei curiosa. Sabe o que é um bolo de entulho, Denise? É o bolo da mãe da Nayara, de Araçatuba. É, ela mandou aqui, ó, minha mãe faz bolo de casca de legumes e nós aqui em casa chamamos de bolo de entulho, mas fica ótimo. Nayara, grava tua mãe fazendo esse bolo aí, grava de celular mesmo lá, junta lá, faz ela na cozinha, ela manda esse vídeo pra gente, a gente coloca aqui na TV, o que você acha, hein? Pra todo mundo ficar sabendo como é que é a receita do bolo de entulho aí da mãe da Nayara. Um beijo pra vocês, viu? Olha que legal, hein? Muita gente assistindo do Mato Grosso do Sul, a Rúbia e a Maria Clara, a Delson, a Delson Luiz, um beijo pra vocês também. Manda um beijo pra mim, Mira, meu nome é Bruna, sou aqui de Rio Preto. Eles estão perguntando aqui, olha, se a casca tem muito agrotóxico, né? Quem pergunta isso é o Hélio Ricardo de Rio Preto, ele já tá preocupado por causa do agrotóxico que fica na casca dos alimentos. Nessa lavadinha que a gente dá com o produto que você disse, já ameniza um pouco ou não, Denise? Qual alimento que a gente deve tomar um pouco mais de cuidado? Infelizmente, hoje em dia nós temos essa questão, né, dos agrotóxicos que ficam realmente acumulados, né? Higienizando com água, você pode tirar um pouco, sim, mas fica um pouco ainda no alimento. Mas a gente tem a opção também de consumir os alimentos orgânicos, né, que são aqueles que são livres de agrotóxicos e, consequentemente, mais saudáveis, né? Mas, infelizmente, não temos como, né, evitar que isso aconteça, né? Mas eu acho que é uma opinião, né? Antes de se preocupar com isso, a gente pode pensar que você está realmente incluindo nutrientes na sua dieta. Porque hoje em dia os alimentos ultraprocessados também, né, são fontes de venenos, sim, né, para a nossa saúde. Então, é uma escolha que a gente faz. E com casca ou sem casca, o agrotóxico vai vir, né? Exatamente. Não tem jeito, né? Mesmo você descascando, ele tá ali já inserido, né? Não, sim, tem jeito. Sim. Dá licença um minutinho, eu vou dar mais um recado importante ali, ó. Porque ninguém mais vive sem internet também, né, gente? É outra coisa que tá ali na vida da gente, ó. E isso daqui é outro método para você economizar. A gente tem que economizar tudo quanto é cantinho, né, gente? São os planos Vivo Família. Agora você tem muito mais internet e ainda pode compartilhar com toda a sua família com o plano Vivo Família 6GB. Você tem 6GB de internet 4G com a velocidade da Vivo. Ligações ilimitadas para qualquer Vivo, 500 minutos locais para outras operadoras e mais um dependente grátis. Isso mesmo, ó, você pode compartilhar a internet do seu plano com mais alguém sem pagar nada mais por isso. E
ainda gerenciar sua conta pelo aplicativo Meu Vivo. Tudo isso que eu te falei por apenas R$ 249,99 por mês. Então você está esperando o que para ser Vivo? Passe hoje mesmo na loja de atendimento Vivo Speed Car, na Rua Voluntários de São Paulo, 3235, ao lado do Fórum, aqui em São José do Rio Preto. E conheça essa oferta que eu te falei e muitas outras. Então anota direitinho, Rua Voluntários de São Paulo, 3235, ao lado do Fórum, aqui em São José do Rio Preto. Ó, é economia na certa, porque esse preço que eu te falei, para você dividir com a família, sai bem baratinho, né? Então aproveita. Bom, já demos receitinha. Se você perdeu alguma coisa do bolo que a Tati fez aí da casca de banana, a gente vai colocar a receita na íntegra depois, tanto os ingredientes quanto a forma de você fazer, tá? Porque aqui na televisão tem que ser tudo rapidinho, né, gente? Então a gente mostra pra você tudo bonitinho na nossa página do Facebook. E também quero te lembrar que a partir dessa semana aqui, já começamos a colocar o nosso Instagram aqui no programa, tá? O meu, o da Tati, também em toda a programação do SBT Interior. Então aproveita e vai lá no nosso Insta. Lá tem nossas fotos, tem os bastidores, tem as histórias, uma melhor do que a outra. Então aproveita, vai lá. O meu é Mira Filizola e eu tô esperando você lá no meu Insta. Combinado? Denise, muito obrigada por você ter vindo hoje. Foi ótimo, ótimo, ótimo. Você explicou tudo muito bonitinho. Eu tenho certeza que muita gente em casa vai começar a economizar e também a se alimentar melhor. Obrigada. Eu que agradeço. Tá bom, valeu. E, gente, fica com Deus aí em casa. Uma ótima tarde pra você. Vamos ficar, ó, de olho aberto com o que você tá jogando fora. Se você não quiser reaproveitar, você pode fazer a doação como a gente te falou. Combinado? Um beijo grande. Fica com Deus e bye, bye. Respeito.